Nós sabemos que a escola é um espaço altamente propício para a promoção da educação em direitos humanos. Porém, de que maneira essa escola é o ambiente ideal para tal promoção desses direitos? Vamos imaginar o seguinte, uma situação em que os alunos vão para a escola. Em tese, se você vai para a escola, você está se propondo a conhecer, a adquirir conhecimento, a aprender. Daí, a necessidade do professor usar esse espaço para a promoção dos direitos humanos. O professor, em sala de aula, ele pode começar a trabalhar os direitos humanos através de uma explicação simples do que são os direitos humanos. Ele pode explicar de maneira muito simples. Olha, são os direitos que todos nós temos, que um aluno não tem um direito a mais do que o outro. E a partir daí, ele começa a explicar o direito à liberdade, direito à igualdade, respeito às diferenças, à não discriminação. Conforme ele for trabalhando esses tópicos, vai surgindo nos alunos as dúvidas. A partir desse surgimento de dúvidas é que está pronto o ambiente para ser trabalhado e, de certa forma, modificado conceitos prévios, os preconceitos que muitos alunos venham a ter. Porém, o que é mais comum a gente encontrar no nosso dia a dia, no cotidiano, sobretudo no cotidiano escolar? A gente vai lidar com pessoas totalmente diferentes e todas essas pessoas têm uma ideia própria do que é certo e o que é errado. Então seria interessante fazer discussões para que tenha quebras desses paradigmas. Eu tenho direitos, mas eu também tenho deveres. Os direitos pressupõem deveres. E se eu tenho um direito, o meu colega também tem esse direito. A partir daí, trabalhar temas específicos.